galera, beleza? Como aqui pra mais um vídeo. E hoje, galera, nós estamos aqui para um vídeo de Murder com vocês, gente. Olha só, hoje o Murder é muito especial, porque basicamente eu vou mostrar pra vocês aqui, dar um spoilerzão pra vocês de Hora do Medo 3, gente. Vocês estão vendo aqui, ó? Tem aqui, eu tenho um monstro aqui. Não podia falar, mas esse monstro está aí. Olha só, gente. Hora do Medo 3, pra quem não conhece, é uma série de terror aí do canal muito linda, de maravilhosa, onde temos inclusive esse espantalho que apareceu no último episódio, tá ligado? Temos também o Herobrine, teremos também a Granny e também teremos aqui o Homem Torto, tá ligado? Então, mano, tem muito bicho que vai aparecer em Hora do Medo 3 e eu quero mostrar pra vocês algum deles, tá? Então, tipo, cadê a galera que é do terror aqui? Esse aqui é quem? Quem é você? Que tá... Oi, como sou o Reversito. Reverso, que o pessoal está perguntando. Reverso, será que você está vivo na série? Não sei não, hein? É, eu também não sei. Vocês não tem que esperar pra ver. Então, vamos ser a Granny. Sim, gente, em algum momento, Granny irá aparecer. Então, gente, vamos fazer o seguinte, ó. Enquanto isso, eu preciso que vocês me ajudem a encontrar o assassino, porque a gente não pode morrer, que os monstros devem estar vivos para estrelar em Hora do Medo. Ó, tá todo mundo aqui junto, ó. Cuidado. Aquele ali é o Paulinho, ó. Cadê vocês? Oi, Paulinho, aqui atrás de você. Ah... Paulo e Homem Torto. Pra quem não conhece o Homem Torto, gente, o Homem Torto é um bicho muito feio, muito amedrontador, que ele é do Invocação do Mal, entendeu? Ele aparece em Invocação do Mal 2, se eu não me engano, e vai ter um filme especial dele, mas vai demorar um pouquinho pra sair, tá? Então, nós vamos mostrar quem é esse, né? Quem é esse cara aí que é o Homem Torto, que você toca uma caixinha de música e esse Homem Torto aparece. Ele é tenebroso. Puxa, eu não sei quem que é ele, não. Ele vou conhecer. Muito medo, mas você vai conhecer na Hora do Medo. Hora do Medo, você vai entender como é que ele aparece, como é que vai ser invocar ele, o que que ele faz, entendeu? A Granny, gente, a Granny vai ser uma pessoa que eu não posso falar quem é ainda, não posso explicar direito a situação da Granny, como que a Granny vai aparecer, porque o que acontece? Se eu explicar, vai ser um spoiler gigantesco, tá? Então... Peguei o arco. Boa, Paulinho, boa, boa. Eu tô com 7 ouros. Se eu conseguir juntar 10 aqui, a gente consegue já o arco, galera. Então, estou com o arco também. Muito bom, menino, muito bom. Então vamos todo mundo pegando o arco, vamos procurar esse murder maldito mafioso. Tem que tomar cuidado pra não ser um de nós, né? Porque vocês são muito... No eco, eu tenho certeza. Tem uma Gwen aqui, eu acho que é assim que se fala, correndo atrás de mim. Gwen é bom. Gwen é bom. Eu não sei, eu não sou desse... Ah, foi. Boa. Boa, menino. Tá vendo? Ó, o TG já matou, a gente não morreu e continuamos vivos e intactos. TG é quem mesmo? A Gwen? Não. Espantalho. Espantalho bom. Aí, gente, cá estamos em outra partida e eu sou o principal da série. Vocês sabem, né, que o Herobrine é o principal da série. Herobrine é o top zica do baile, tá ligado? Porque, gente, pra quem não viu, no último episódio de Hora do Medo, o Herobrine, basicamente, entendeu? Ele abriu o portal e tirou a gente da dimensão do Slenderman, né? Então ele salvou a gente, porém, ninguém sabe do Reversinho, né, Reversinho? O Reversinho, tipo, se ferrou muito. Ué? Porque a gente não sabe o que foi que aconteceu com ele. O que foi, Paulinho? Ele é do mal e te salvou? Como assim? O que acontece, não é que ele salvou, é porque, pra quem não sabe, o Herobrine e o Slenderman, eles têm meio que uma rixa, os dois são arqui-inimigos, entendeu? Ah. Então, se um ferrar o outro, aí eles já estão felizes. Então, entendeu? O Herobrine quer pegar vocês com a mão própria. Resumindo. Exatamente, o Herobrine, ele quer todas as almas das pessoas pra ele. Já o nosso querido vilão Slenderman, ele também quer todas as almas, então é meio que uma disputa. Eu tô aqui vendo bolinha Tiger, por que você tá correndo de mim, Tiger? Porque você é o Murder. Será que sou eu? Vem aqui, Tiger. Vem aqui, Tiger. Vem aqui, Tiger. Vem aqui, Tiger. Não é eu, Torouxa. A galera vai pensar que eu tô correndo atrás de você, igual besta. Não, besta. É ele, gente. Pode crer. Porque eu tô confundindo o Cole, que tem um Steven aqui. Boa! O Pauli, ele é o coisa. Detetive. Não é ele não. Oi, Paulinho. Não sou eu, não. Oi, tô matando, você viu? Mato. Ô, Paulinho, onde que eu tô? Onde que eu tô aqui, ó? Tô atrás de você. Esse aqui é você, né? Ah, tá. Eu tô vendo ele. Aí, você viu que mataram e não fui eu? Burro. Você é idiota! Oi, Tiger, já pensou em matar seu Tiger aqui agora? Não, ia ser muito bom. É o Cô, mano. Ia ser muito bom. Não é eu, Caio, tô falando sério. Mano. Ó, tem um menino com TNT que passou aí, aí agora. Não, mas TNT. O Homem Pedra! É o Homem Pedra, o Murder? Ó, cuidado que esse menino com a TNT na mão. Ninguém fica com a TNT na mão. Você escolhe um item pra trocar pela espada, tá ligado? Claro que não! É estranho, não, ninguém... Você consegue pegar. Não, o que você pode ter na mão é o quê? É o papelzinho que é o mapa e também você pode ficar com os ouros na mão. É não, eu tenho na minha mão, com. Como que sabe? Acabei de comprar o TNT. Eu vou dizer uma coisa. Eu acho que é um da gente. Não tá matando ninguém, olha lá. É o Paulinho. Mas eu tô do teu lado, Cole.
Não, é o Paulinho. É o Paulinho também. É o reverso. Não, sou eu não. É o reverso. Olha lá, olha lá, o reverso e a Granny, e ele tá com coisa na mão. O reverso tava calado esse tempo todo. É, mó caladinho, tava matando geral aí, eu tô de olho. Você tá reverso? Ninguém viu o reverso, mano. É ele, velho. Mano, não sou eu, mano. Não sou eu. Eu acho que é o Steve. Eu tô de olho. Será, mano? Vai, vou juntar ouro, eu vou tentar dar um tiro. Que é, Pauli? Que é? Eu acho que é o Steven. Bora, reverso. Bora, reverso. Fica parado. O reverso hoje tá querendo usar. Aí, Pauli, querendo usar você. Primeiro fala da Granny. Como foi que ele fala? Aí, vai, bobo. Me zoar. Não, mas Steven, mano. É Steve. Não é Steven. Steve. Ah, pelo amor de Deus. Ô, Paulinho, não entendi nada de terror. Paulinho, os nossos filmes de terror que a gente assistiu de madrugada, Paulinho. Como é que você não tem, tipo, noção do que é terror? Eu tava dormindo, tava fingindo fácil. Assim. Olha que canhão! Pô, ninguém viu esse negócio, não? Eu tô com arco e flecha que até agora eu não vi ninguém. Olha, eu tô tentando tacar flecha em mim. Mano, a menina tá me atirando, essa menina aí. Parece que ela não lembra que é medo da pocha chega me cabe. É verdade. Ah, que delícia, vou matar o Murder. Tem que falar assim. Apareceu um negócio no chat de vocês? Apareceu tipo iCloud, Mysterious Click, Second. É, sei isso mesmo. Que é isso? Mano, que Murder demorado é esse, galera? Que é isso, Pauli, Pauli? Eu tô meio assim com medo, entendeu? Do Murder ser alguém de vocês aí. Ué, mano, mas... É o Cole, velho, não tem como. Mano, é o Cole, velho. Ah, eu vi o menino do Steven aqui mesmo. Ai! É ele. Toma, filho da mãe! Matou muito bom, tá vendo? E falando que era eu. E a gente acusando o Paulinho, tá vendo, gente? Vocês são muito canhão, vocês são muito burro, entendeu? E é isso, só isso que eu tenho pra falar pra vocês. Mas que bosta! Eu sou inocente normalmente. Não que eu queira ser Murder, entendeu? Mas tipo assim, eu sou inocente. Ser inocente é muito ruim. Eu queria ser, tipo, detetive. Claro. Detetive. Ah, seria... eu queria ser Murder. Você é Murder, Paulinho? Não sou, não. Aí, ó, mataram, viu? Não fui eu. Aí, morreu. Ah, eu vi! Mano, mataram o Will. Quem que é? Macacos me mordam! Cuidado, esse aí! Ai, pô, avisa! É o menino com roupa preta, eu não sei qual... Eu acho que é o tal do High Notch, onde que é o nome dele? É, ele mesmo. É um de olho verde, Ah, sou eu, então, olho verde. High Notch, sai daí, Tiger, não tem nada a ver. Vai, eu vou contar com vocês, mano. Vocês têm que encontrar esse aí, que esse canhão matou logo de cara. Deixa eu ver aqui, cadê o monstro? Não tem nenhum de vocês aparecendo. Aqui, o Paulinho. Paulinho está aqui. Paulinho, pra dar a volta, Paulinho de costa. Calma, é que eu tenho que pegar ouro, eu só tenho 5. Você também tá aqui. Eita, mataram o detetive. Ai, esse assassino, gente. O Herobrine morreu, não vai estar mais na série, tá ligado? Já pensou? Ai, achei. Ai, morri. Matou o Paulinho. Não, eu? Paulinho não, Paulinho tá aqui. Paulinho, esse aí, da tua frente, Paulinho! Ai, meu Deus do céu! Paulinho! É. Todo mundo morreu. Morreu todo mundo. Ô, canhão, eu sou inocente. Meu Deus do céu. Eu queria ser pelo menos detetive, gente. Detetive é mais legal, tá ligado? Você é detetive. Eu acho mais divertido, se você não entende. Tem um velhinho aqui, correu. É verdade, senhorzinho, vem aqui, ô senhor Agenor. Não, tem correr. Dois. Tem você também. Eu sou o Herobrine, então não sei se você tá vendo. Olá, senhor Agenor. Eita, tô matando. Ai, meu Deus, tem um menino vindo pro meu lado. Sai daqui, Herobrine. Olha lá, mataram aqui. Gente, eu acho que é o Tiger. Não sou, não. Certeza, Cole. Mano, eu acho que é o Tiger. Eu acho Absoluta. Que é o Tiger. Tinha um cara morto ali pra trás, o reverso. Eu não sei se é ele, não. Mas... Pera aí. Deixa eu chegar perto de você. A gente tem que conversar, a gente tem que... Ai, ele tá vindo. Ah, morri, tá, mano. Menino de preto. Quem que é? É, eu acho que é o Young Gamer, mano. Deixa eu ver Young Gamer. Não. Ele não é. É o... Vaze. Tá correndo atrás do Paulinho. Vai matar o Paulinho. Nossa, filho. Nossa, é esse canhão? Ele mesmo, cu. Ah, se safou. Nossa, ele tá... Nossa, deu um olé bonito. Cadê ele, Paulinho? Onde você tá? Ah, correu atrás do Ele mesmo. Meu Deus do céu. Cadê o Paulinho pra te salvar? Eu sou o Herobrine, tem o super hiper mega poderes. Cadê você? Nossa, calma. Eu nem sei onde eu tô, só tô correndo. É impressão minha, ele tá com a roupa da Akati. É ele mesmo! Ele tá com a roupa da Katsuki. Paulinho, matou a menina. Mataram ele? Eu vi ele canhão. Nossa, eu vi a morte na minha frente, gente. Não gostei. Vamos lá, gente, pra mais uma partida daquele jeito que todo mundo gosta. Agora estamos em Hollywood, gente. Pra quem não sabe, Hora do Medo é gravado tudo em Hollywood, entendeu? Co-Productions Hollywood. Então nós temos atores de primeira linha. Ô, Tiger, você também é um ator. Muito obrigado, Cole. Então você... Ah, não, ator é de primeira linha, realmente. Agora o diretor... O que vocês estão ensinando, Tiger?
Fraco. O protagonista. Gente, meu Deus do céu. O protagonista principal sou o Farol, lindo, poderoso, maravilhoso, soberano. Gente, deixa eu falar pra vocês, ó. Estão caçoando na nossa série Hora do Medo 3. Eu quero saber o que vocês estão achando da série, entendeu? Que, inclusive, não saiu hoje a Hora do Medo 3, gente. Por que que não saiu hoje? Porque com o Farol teve problemas, né? E daí com o Farol, por conta desses problemas, com o Farol não conseguiu postar. Tipo assim, caiu a internet de alguns dos integrantes, né? E a gente precisa de todo mundo pra gravar. Aí não deu pra gravar, gente. Foi muito triste, fiquei muito, muito triste, entendeu? Mas acontece. Mas enfim, olha só. Quem gosta de Hora do Medo 3, digita 1. Só pra eu saber assim de leves, tá? E quem não gosta, digita 2. Só pra eu saber. Eita, vai vir o furacão, vai vir o furacão. Ei, que furacão, qual é? Raios? É furacão. É meteoros, cool. Cada um fala que é uma coisa. É o quê? É um negócio que mata. Olha lá, tá vendo? Eita, é mesmo. Tá matando todo mundo, canhão. Ih, rapaz, é furacão mesmo. Olha lá, tá furacão com a Catrina. Eita, tá. Tem um menino vindo aqui pro meu lado, pelo amor de Deus. Quem foi que morreu? Todo mundo morreu no furacão? Não, pô. Eu não, tô vivo. Pelo amor de Deus, a Granny vira ali, não confio em nenhum desses meninos. Então, gente, como eu estava falando pra vocês, a Granny vai aparecer em algum momento da Hora do Medo. Eu não sei, pode ser assim que tipo ela apareça rápido ou pode demorar bastante. Temos também o Herobrine, que é o... Cutei, né, Cu? O quê? Uma quedinha pela Granny, uma velhinha assim que você gosta, né? Se toca, reverso, vai com essa quedinha lá com a... Como é o nome da menininha lá, ou o Tiger? Que menina? Oxi! Nem lembro. Oh, tá... A V. O reverso, ele deixou de ir no oculista, que ele ia fazer exame de vista, entendeu? Pra ir atrás da menininha na escola. Te falou que tinha coisa mais importante. O reverso tava apaixonado esse dia, gente. Tava todo apaixonadinho. Trabalho de escola, cu. Ah, sei. Uhum. É os esquemas, esse esquema, né? Ah, ele falou esquema, foi isso que ele falou. Foi esquema, mano. Ó, tá vendo, gente? O reverso é cheio dos esquemas. Mas um trabalho tem que ter esquema, né? Esquema, então. Deve. O reverso, para de mentir. Por que o Tiger tá correndo de mim? Tiger, né? Eu não, tá? Só pra falar pra você. Eita, tem um menino morto aqui. Ô, Cole, vem cá pra te mostrar um negócio. Vem cá, rapidão. Vem cá. Ixi. Tiger, peguei o arco. Tiger. Vem cá, é sério. Vem cá. Pula aqui. Se pular e morre, não morre? Não morri, vem cá. Sai, Tijé! Ué? Eu não confio, mano. O Tijé quis me levar pra um lugar aqui. Oxi. Eu não confio em você, co. Olha lá. Como que ganhamos? A gente nem viu quem era o Murder, gente. Mano, o Murder matou ninguém, velho. Que Murder horrível. Burro. Gente, tá fácil ganhar Murder hoje. Não sei o que tá acontecendo. É porque o pessoal tá com medo dos monstros. Só pode. Inocente permanentemente, eu queria saber aonde que o Herobrine é inocente, gente. Herobrine, ele dá medo nas pessoas. Herobrine, ele pega as pessoas que jogam Minecraft, entendeu? Não sei o que acontece. Não queria ser o Murder. Às vezes ele tá de férias. Ah, e ele não quer fazer o mal. É. Faz sentido, então. Ah, o Paulinho toda vez pega meu lugar aqui no banheiro. Ah, velho, pegou meu... Eu acho que é esse piu-piu aí, cuidado, eu acho que é esse piu-piu aí, ó. Ai! Sai daqui, piu-piu. Eu não confio nele, não. Não confio nele. Que é, Tiger? Que foi que você tá rindo, Tiger? Ô, Cole, como assim piu-piu, Cole? Pô, não sei porque que o Tiger tá rindo, não tô entendendo. Ai, meu Deus. Tinha um piu-piu ali, gente, é normal. Que piu-piu, Cole? Não, mano, ô, Cole, tô rindo aqui do Paulinho. Por quê? O Paulinho tentou 4 vezes pegar. Fica quieto. O ouro? Não, o bondezinho. Gol! Corre, acho que esse menino é que atrás da gente. Ai, pelo amor de Deus, Paulinho, agora que... Olha ele mesmo, filho da mãe. Ferrou! Meu Deus! É quem? Cadê? É um menino com cabeça tudo colorida. Ai, que... ferrou, vamos lá. É, todo colorido. Cada parte da cabeça dele é uma cor. Ué. Gente, alguém me ajuda, cadê você? Ele tá de terno. Vou matar ele, pelo amor de Deus. Gente, tá muito complicada a situação, pelo amor de Deus. Tô correndo aqui mais rápido que uma bala. Ele tá elegante. Olha, eu só tenho 4 ouro, mano. Eu preciso de mais. Pô, tem um menino aqui que chama Herobrine. Ih, tá querendo copiar o Herobrine. Falta 2, 2 ouro. Diz quem é, gente, eu não sei. Ai, meu Deus do céu, filho da Sandra, achei ele. Filho da Sandra. Macacos me mordem. Reverso arrumar cada coisa. Co, tá em cima do bondinho ele.
Bondinho. Mentira, mentira, tá? Cadê ele? Sumiu, então. Ai, meu Deus, ele tá por aí? Cuidado. Cuidado. Ai! Olha ali, ele ali, ele ali! Cuidado aí, Hunger! Ele vai matar ele. Vai matar a Granny. Cuidado! Meu Deus do céu! Cadê o ouro? Vai, Tiger! Vamos atrás dele, Tiger. Aqui, ó. Aqui, que vem pra cá. Aí ele aí! Boa, menina! Esse aqui não pode, com o bonde do Hora do Medo 3. Pelo amor de Deus, gente, mas olha só. Queria falar pra vocês que esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero de verdade que todos vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, porque é muito importante pra saber que vocês gostam, tá? Coloca aí a hashtag Hora do Medo 3, tá bom? Porque a Hora do Medo 3 tá vindo aí. Vou tentar postar todos os dias pra vocês, já que vocês gostam tanto. E a gente faz esse esquema aí, fechou? Mas é isso, gente. Babatumba ou Farol Herobrine do Hora do Medo 3. Valeu!